Teste. Vamos lá então, boa tarde pessoal. Meu nome é Guilherme Schwab aqui de Porto Alegre, do blog CFTV Consult. E resolvi fazer um live, uma transmissão rápida mesmo aí no domingo, porque, até porque depois ela fica gravada, onde nós vamos falar aí sobre o reset de senha em duas principais aí soluções do mercado em câmeras IPs de baixo custo. Hoje o que está acontecendo? Hoje nós temos aí uma onda de invasões, de hackeamento de dispositivos, de câmeras, de DVRs. E o objetivo dessa transmissão justamente é mostrar para o integrador, para o instalador e até ter uma noção para o usuário final de como determinados fabricantes, de como determinadas soluções, neste caso as duas, vamos dizer assim, principais soluções do mercado, tratam a questão de segurança dos seus equipamentos. Desde a questão de acesso remoto, na questão de reset de senha, até para se ter uma segurança em relação a saber que o dispositivo realmente ele vai estar com as suas imagens ali protegidas em rede, né? De uma forma mais tranquila.
Bom, a ferramenta utilizada para esse tipo de trabalho, normalmente isso já é apresentado em treinamentos nossos, nós precisamos ou da ferramenta do fabricante, do aplicativo do fabricante que localiza a câmera na rede, né? No caso de uma câmera que recém foi instalada, ou de uma ferramenta de um scanner de rede que localize também os equipamentos em rede que nós temos. Nesse caso, o que que nós vamos usar? Nós vamos utilizar aí um scanner de rede. Esse scanner de rede, ele vai localizar todas as câmeras, todos os dispositivos que eu tenho na minha rede, e eu vou tentar fazer o quê? Eu vou tentar efetuar um reset de senha. Eu não sei a senha dessa câmera, não sei a senha teoricamente desses dispositivos, e eu quero de alguma forma resetar, eu quero entrar, eu quero acessar as imagens, eu quero modificar elas. O aplicativo utilizado nesse caso é o Advanced IP Scanner. Esse aplicativo é bem fácil de se encontrar em diversas lojas aí de aplicativos pela internet. Ele tem uma interface bem tranquila. O que que eu vou fazer? Eu vou verificar agora a minha rede. Vou pedir que ele localize as câmeras que eu tenho conectadas na minha rede. A maioria das vezes ele lista ali o nome do equipamento, que é o nome que nós demos, ou o nome que o fabricante manda de fábrica, o seu IP e o seu fabricante. O que acontece? A partir do momento que é feito o escaneamento, que ele escaneia toda a minha rede, com todos os IPs, todos os dispositivos que eu tenho conectados, o meu trabalho agora, como eu já sei, isso é muito importante para vocês entenderem, para quem não é especialista ou para quem não trabalha muito com câmeras IPs, essa ferramenta, ela é muito importante, né, para você localizar. Claro que existem detalhes técnicos um pouco mais pesados, mas vamos pensar que nesse caso o objetivo não é ensinar a configurar a câmera, mas sim ajudar vocês a entender como funciona se alguém entrar na rede da sua empresa, na rede ou se você tiver um dispositivo dessas duas marcas instaladas, se vai ser possível ou não efetuar o reset de uma forma, vamos dizer assim, sem controle. Se vocês forem ver pela minha relação de equipamento, eu tenho diversas câmeras aqui da Hikvision, tenho câmeras de outras marcas, da Giga e tal, e uma câmera da Intelbras. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar, por exemplo, esse aplicativo e vou tentar entrar aqui na minha câmera, ok? Tentar entrar na minha câmera da Hikvision. A interface web, a plataforma, ela solicitou que eu informe meu usuário e senha. Vou colocar ali admin e vou tentar uma senha qualquer. Eu não sei a senha dessa câmera. Ok? Não consegui. Tá? Não tem como fazer. Após seis tentativas, o usuário vai ser bloqueado. Eu não consegui entrar nessa câmera, perfeito? A câmera, no caso, da Hikvision. Quais os modelos de equipamentos que eu estou utilizando? Estou utilizando uma câmera da Hikvision, uma DS2CD 1101, desculpa, uma Domi, que é uma câmera que você encontra com custo, é a câmera de custo mais acessível da marca no mercado, de 1 megapixel. Agora eu vou tentar acessar a minha câmera da Intelbras, que é uma câmera, é uma VIP 1120. Deixa eu tentar acessar aqui pelo Internet Explorer. Assim, eu vou mudar a resolução aqui, só um pouquinho. Certo, só um pouquinho, vou tentar aumentar aqui. Opa, Tiagão, deixa eu só mudar aqui a resolução aqui. Só um segundo, tá?
Vamos ver agora se vai ficar bom para vocês aí. Ficou bom agora? Tranquilo? Vamos lá. Beleza? Tranquilo. Vamos lá então. Se vocês viram ali no início, eu tentei acessar a câmera da Hikvision, coloquei usuário e senha e não consegui, né, entrar nela. O web server ali da Hikvision, o aplicativo da Hikvision, vamos dizer assim, o app da Hikvision que roda ali em cima do browser, ele solicitou de que, me informou na verdade que após 6 tentativas eu iria bloquear a senha. Com o dispositivo da Intelbras, eu vou tentar. Ok? O que está acontecendo? Senha inválida. Eu não tenho a senha. Eu não tenho a senha do meu dispositivo da Intelbras. Ok? Não consigo acessar minha câmera. O que que acontece? Como eu estou conversando com vocês, o objetivo não é ensinar a configurar a câmera. O objetivo não é ensinar a configurar o dispositivo. Não é para a gente saber como configurar. Ok? Mas sim como eu faço em caso de. Que alguém rode, para quem está entrando agora, voltando ao início, eu peguei, liguei meu Note, rodei um aplicativo chamado Advanced IP Scanner, pedi que ele escaneasse a minha rede. Nós estamos supondo de um cenário em que alguém na tua rede pode ser uma pessoa na tua casa, pode ser um técnico, pode ser um hacker, como todo mundo está falando, os hackeamentos de dispositivos. Ele tem acesso à tua rede, ele vai rodar um scanner que vai localizar todos os dispositivos que estão configurados e conectados ao teu router, ao teu roteador. Ok? E aí o que que acontece? E aí eu quero pegar e quero saber, eu quero resetar, eu quero acessar essa senha. Se eu não tenho usuário e senha, eu quero resetar ela. Perfeito? Estou rodando o scanner aqui na minha rede. Ah, vamos abrir aqui. Tem uma outra câmera também aqui, ó. Uma câmera da Giga Security. Ó. Vou tentar abrir também a câmera da Giga Security. Sempre entendendo assim que o que realmente funciona sem erro, sem nenhum problema nenhuma das vezes, tá? Vai ser o Internet Explorer, tá? Evite usar aí o Google Chrome, mesmo habilitando os componentes ou o Mozilla, sempre usando ali o Internet Explorer. Embora seja muito lento. Então a câmera da Giga está no IP 192.168.25.8. O que que eu vou fazer? Eu vou entrar lá. .168.25.8. E vou entrar na câmera da Giga. Ok? Está pedindo para mim digitar ali usuário e senha. Vou permitir ali que o plugin seja executado e vou informar o usuário e senha na câmera da Giga. No caso da câmera da Giga, na câmera IP, eu vou colocar o usuário e senha normal, tá? Acessar ela normalmente. Admin, acho que eu não mudei a senha padrão dela, não me recordo. Pior que eu não me lembro da senha da Giga. Vamos lá. Não me recordo a senha da Giga, depois eu olho aqui nas minhas anotações. O objetivo não é utilizar aqui uma speed para esse teste. Vamos lá. Então, voltando, a minha câmera, no caso que eu quero acessar aqui, ela está com IP2, tá? Que é uma câmera de baixo custo da Hikvision. E o que que eu vou fazer? Eu vou pegar. Deixa eu só confirmar aqui, as pessoas estão querendo acessar aqui a live. Então agora eu vou entrar ali no, na minha câmera IP da Hikvision, que é o IP 192.168.25.2. Eu mudei a senha dela, Vitor, não é essa. 25.2. Muitas vezes, tá? O que acontece assim, uma dica aí para quem é técnico,
rodando vários plugins ao mesmo tempo no browser, ele apresenta esse erro de senha mesmo informando a senha correta. Então, ele tem que reiniciar o PC, né, que daí não vai ter nenhum plugin inicializado antes, e aí você consegue acessar. Então, vamos lá. Da Hikvision, tô querendo, né? Ó. Não tenho a senha. Ok? Vou pegar lá a câmera da Intelbras. Vou abrir a câmera da Intelbras, né? Também não sem a senha. Ok? O que que acontece? Senha inválida. Como que funciona? Tá? Agora eu tenho as ferramentas dos fabricantes, correto? Tenho as ferramentas dos fabricantes e eu quero daí agora modificar. Existe, tá? No site da Intelbras, uma função lá habilitador Intelbras Cloud. Ok? Nessa pasta que você faz o download lá no site da Intelbras, você tem Intelbras Redefinir. O que que eu faço? Eu simplesmente vou fazer isso aqui, ó. Vou colocar o IP da minha câmera, no caso 192.168.25.7. Ok? O que que vai acontecer? Ó, vou mandar redefinir. Configurações redefinidas com sucesso. Simplesmente eu tendo acesso a essa ferramenta aí, tá? Só para vocês terem uma ideia, vamos abrir lá Intelbras VIP 1120. Entrando no site lá do fabricante, tá? Eu vou aqui em Downloads, tá? Habilitador Intelbras Cloud, ok? Eu vou baixar aqui esse dispositivo. E aí dentro eu tenho o Intelbras Redefinir. Ok? O que que acontece? Eu peguei e resetei minha câmera. Se eu for entrar agora, ok, ó, vou fechar esse assistente. Eu vou rodar o scanner de rede de novo. Ok? Essa câmera ela vai reinicializar. E eu vou localizar essa câmera na rede de novo. O que que nós vamos fazer para ter certeza de que realmente é resetada a câmera? Nós vamos entrar nas configurações da câmera, eu vou mudar a senha do usuário admin, tá? Ela vem normalmente com admin, eu vou mudar esse usuário, ok? Vou mudar essa senha, tá? Desse usuário, nós vamos entrar lá, vou botar a senha lá 12345 em vez de admin. Depois nós vamos pegar e resetar a câmera de novo e ela vai voltar novamente ao usuário admin e a senha admin. Ok, ó. Então vamos lá. Vamos lá então. Infelizmente o Internet Explorer é muito lento, né, pessoal? É muito lento, mas a gente precisa, né? Nesses casos aí é o que funciona melhor. O que que eu vou fazer agora? Ok? Vou entrar na câmera com o usuário admin e com a senha admin. Correto? Se o meu Internet Explorer aqui funcionar, né? Que isso é um problema sério que nós temos aí. O que que acontece? Entrando agora na câmera. Pessoal, aí já tem uma questão, ó. Admin, admin, ok? Login. Vou entrar na câmera. Esse já é um problema sério, porque a câmera resetada ela já vem com usuário e senha padrão.
Ok? Então já tenho usuário e senha padrão. Aí está. Acessei a minha câmera. O que que eu vou fazer? Configuração. Ok? Nessa configuração agora, eu vou alterar a usuário e senha padrão da câmera, tá? Do administrador. Ou seja, eu vou fazer com que não seja mais utilizada a senha admin ao invés do usuário admin e senha admin. Eu vou criar uma senha qualquer ali, né? Então, automaticamente. Não, ela tá ligada a um switch PoE, embora ela não seja PoE, tá? Mostrar um pouco das configurações da câmera. É uma câmera de 1 megapixel. Todas as configurações que eu tenho aqui. Agora eu vou em usuário. Na configuração de usuário admin, ok? Eu vou modificar a senha, tá? Então a senha antiga é admin. Admin. E eu vou botar agora uma senha diferente, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá? Vou mudar a senha para 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok? Configuração salva com sucesso. Beleza. Então, o que que nós vamos fazer? Fechar o navegador, entrar no navegador novamente, tá? E vou tentar entrar com a senha admin, admin. Vamos lá, esperar o browser abrir. E vamos tentar lá acessar a câmera com usuário e senha padrão. Esse é o procedimento correto. Você instalou a câmera. O certo, ela não deveria, né, ter a senha, uma senha padrão, mas eu vou tentar ali com admin, ok? Admin. Ó, admin, login, senha inválida. Vou colocar a senha que eu criei, que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, e vou fazer o login e ok. Eu entrei na câmera. Beleza? Certinho, né? O que que nós vamos fazer agora? Vamos fechar isso aqui tudo de novo. Vamos abrir lá então o habilitador Intelbras Cloud e vou redefinir de novo. A partir do momento que eu vou mandar redefinir, eu só preciso ter o IP da senha, o IP da câmera. Configurações redefinidas com sucesso. Então, essa é a questão, pessoal. Qualquer pessoa que utilizar, que tiver acesso a uma câmera da linha 1120, seja a Dome ou a Bullitt, da Intelbras, que tenha acesso à rede, ele com um scanner de rede, ele vai simplesmente executar esse aplicativo que está no site da Intelbras, tá? E eu baixei, na verdade, tentando atualizar o firmware dessa câmera aí para utilizar com outros, com DVRs de outras marcas que não da Intelbras. Eu acabei localizando aí esse aplicativo e vi aí qual seria a finalidade dele. Bom, nós estamos comparando agora com a Hikvision, beleza? Como é que funciona? Então, rodamos de novo o scanner de rede. Eu vou pegar aqui a câmera da Hikvision, que é essa daqui, ó. 192.168.25.2. Vamos entrar agora nessa câmera da Hikvision com o usuário e senha aqui. Eu sei qual usuário e senha é correto. Ok? E o que que vai acontecer? Nós vamos ter que fazer um procedimento de reset. Eu preciso invadir essa câmera, eu preciso acessar essa câmera na rede, eu preciso mudar a senha, o usuário e senha dela. Vamos lá. Entrando na câmera, acessando ela. As câmeras estão no mesmo local, tá? Não é essa daí. Essa daí é uma. Olha o estado de barba e cabelo. Tava dormindo, né, pessoal? Vamos lá, não é essa câmera aqui. Vai ser outro IP aqui. Vamos ver.
Cadê a outra Hikvision aí? 25,50, 25,2, 25,70. 25,70. Deixa eu ver o que eu tenho aqui de outras. Mas vamos trabalhar com essa daqui mesmo. Essa aqui é uma câmera. Uma câmera. Deixa eu só virar lá pro lado, vocês não ficarem me olhando aí tão escabelado, né, tia? É bom vocês olharem aqui na bancada, tem os equipamentos de tudo que é marca, Giga, Hikvision, LuxVision, Multilaser, enfim, Dahua, né? Então não são só equipamentos da Hikvision que nós trabalhamos aqui. Vamos virar pra cá. Ok? Então o que que acontece? Eu tenho aqui essa câmera aqui é uma câmera box, uma câmera Dark Fighter, enfim. O que que acontece? Como que eu faço para me resetar essa câmera? Primeiro, vamos pensar que ok, eu vou resetar. Eu quero resetar essa câmera para padrão de fábrica, ok? Quero resetar essa câmera para padrão de fábrica. Essa daqui é uma 4026, é uma câmera de alto valor da Hikvision. Eu vou pegar a câmera correta aí para a gente ter a real noção. Vamos pensar, não, mas ele pegou uma câmera de menos de R$ 200 na Intelbras e pegou uma câmera de 5 mil da Hikvision. Então eu vou entrar aqui, deixa eu só ver no meu DVR qual que é a câmera que eu estou usando. Vai ser o IP30. Vamos mudar aqui, ok? 25.30. Vamos abrir aí a câmera correta, ok? Então o que que vai acontecer? Agora eu vou visualizar realmente a câmera da rua, que é a câmera que eu quero aí, tá? Que eu quero trabalhar. Porque eu estou utilizando uma câmera de 1 megapixel da Hikvision e uma câmera de 1 megapixel da Intelbras, correto? Se eu for aqui em configuração da câmera, primeiro, não tem como, pessoal, não existe ferramenta que eu resete a senha do equipamento, que eu dê um reset no equipamento sem eu saber a senha, ok? Não tem como eu fazer sem eu saber a senha. Vou mostrar para vocês. Então, eu vou fechar aqui essa câmera e eu vou utilizar um outro aplicativo da Hikvision, tá? E vou aí realmente resetar essa câmera. Só que para mim fazer um reset, para mim resetar ela, eu preciso fazer o quê? Eu preciso realmente saber a senha dela. Eu só vou resetar ela se eu souber a senha dela. Não tem forma de eu resetar ela sem saber a senha de administrador. Então tá aqui, ó, os dispositivos que eu tenho na minha rede, ok? Uma 2DS2CD1001i. Então eu vou adicionar ela agora aqui. E eu adicionei essa câmera na minha ferramenta aqui. Correto? O que que acontece? Eu tenho essa câmera aqui, que também é a versão de firmware. Agora eu quero fazer um reset dela. Ok? Então eu vou restaurar aqui para default todas as configurações dela. E vou dar ok. Eu tive que saber a senha dela. Eu soube a senha dela. Perfeito? Então o que que acontece? Ele vai reinicializar essa câmera e essa câmera vai constar aqui, ó, como inativa. Qual que é o IP dela? 192.168.25.30. É esse? Não sei. Vamos ver lá. Provavelmente ela não vai voltar com esse IP agora. Vamos usar aqui outra ferramenta da Hikvision, que é o SADP. Ok? Por que que eu estou usando essas ferramentas, pessoal? Ó. Vamos fazer um refresh aqui. Ela não voltou ainda. Tá aqui ela, 192.168.1.64, ok? Essa câmera está como inativa. O que que ela está como inativa? Se ela está como inativa, eu preciso informar uma nova senha para ela, tá? Eu preciso informar uma nova senha para ela. Se eu não informar uma nova senha, eu não vou conseguir fazer ela funcionar. Pelo simples fato de que o dispositivo, os equipamentos da Hikvision, eles não têm uma senha padrão, eles não vêm com uma senha padrão de fábrica. No caso da câmera de 1 megapixel em questão, que era da Intelbras, a 1120, a partir do momento que eu resetei a câmera, ela voltou ao padrão de fábrica, tá? Ela voltou ao padrão de fábrica automaticamente, tá? E com uma senha padrão que seria de mim. No caso da Hikvision, eu não tenho como.
Outra coisa, se eu colocar uma senha 1, 2, 3, 4, 5, ok? 1, 2, 3, 4, 5, e vou mandar ativar, ele está dizendo para mim que a senha tem que conter de 8 a 16 caracteres com letras maiúsculas e minúsculas, ou seja, eu não tenho mais como usar, tá? Admin, admin. Eu não tenho como fazer esse procedimento. Eu tenho que criar uma senha forte, no mínimo uma senha forte. Vou colocar a minha senha aqui, ok? E agora eu vou ativar minha câmera. Ok? A minha câmera está ativada. Perfeito? Agora eu vou habilitar minha câmera como DHCP e vou botar minha senha. O que que vai acontecer? Ele vai dar um erro aqui no timeout porque a câmera já vai reinicializar. Ah, E eu vou atualizar aqui. Ela já vai voltar já com IP. Ó. 192.168.25.9. Por que que deu um timeout? Porque a câmera automaticamente ela já não está mais naquele IP que foi utilizado para conexão com o aplicativo e ela já está com IP novo. Então esse é o procedimento de reset para mim poder resetar o equipamento da Hikvision. Bom, eu sabia a senha. Agora, se eu tenho essa câmera aqui, eu não sei, eu não tenho a senha padrão desse equipamento. Deixa eu fechar agora aqui. Eu vou utilizar até uma ferramenta aqui que hoje o grande Alden da Hikvision do suporte mandou para mim. Ontem, na verdade, no sábado, né? Que é o aplicativo em português. Então eu vou achar agora aqui a câmera, a 1001, e vou dizer que eu esqueci a senha da 1001. Quando eu disse que eu esqueci a senha da 1001, eu preciso fazer o quê? Eu preciso exportar, tá? Exportar esse código que é esse código aqui. Desculpa, esse arquivo XML, eu vou exportar aqui na área de trabalho do meu computador, tá? Vou colocar aqui, na pasta Intelbras mesmo, ok? E ele vai exportar um arquivo XML, esse arquivo XML, tá? Ele vai estar dentro da pasta, ó, dentro da pasta ali que eu salvei, e esse arquivo XML eu vou enviar para a Hikvision, e a Hikvision vai enviar um arquivo de volta, um e-mail de volta, onde vai conter as senhas dos próximos 5 dias, e eu vou, no caso, se eu receber esse arquivo XML de volta da Hikvision, o que eu tenho que fazer é o quê? Achar minha câmera na rede, localizando a minha câmera na rede, tá? Ó, 2CD1001. Agora eu vou fazer o quê? Esqueci a minha senha, eu vou fazer o processo inverso, ok? Ó, eu vou exportar o arquivo, né? Ou eu vou importar o arquivo. Então eu vou receber um arquivo da Hikvision ali com o XML de reset de senha e vou cadastrar a nova senha, sempre entendendo que essa senha ela tem que ser de 8 a 16 caracteres alfanuméricos e com letras maiúsculas e minúsculas. Então isso é o que eu tenho sempre comentado com o pessoal, tá? Estamos falando, por que que eu estou comparando uma câmera da Hikvision com uma câmera da Intelbras? Uma porque, infelizmente, como um blogueiro, como uma pessoa que tem um blog, é o que dá volume, o que dá, vamos dizer assim, movimentação, né? E gera até inclusive algumas polêmicas, são esses comparativos das duas, vamos dizer assim, principais marcas do mercado de segurança eletrônica. Ok? Então, voltando à questão inicial, é muito complicado, é muito inseguro você ter um dispositivo na sua rede que apenas com um aplicativo aí que fica disponível no site, que a partir de agora muitos de vocês vão utilizar esse aplicativo, tá? Dessa forma, e aí vocês vão pegar e vão poder desbloquear o equipamento. Uma outra coisa, pessoal, uma outra coisa assim que tem acontecido muito, tá? É a questão dos desbloqueios de DVR. Eu vou fazer um outro live durante a semana. Fico aí em Porto Alegre até quinta, sexta-feira eu estou em Minas Gerais. E eu vou fazer durante a semana um outro live com vocês, mostrando a questão de reset de DVRs. Como que eu faço para resetar a senha de um dispositivo, né, da Intelbras? E como que eu vou fazer para resetar um DVR da Hikvision, por exemplo. Esse XML, Vitor, depois eu te passo ali no privado, existe no site da Hikvision, existem nos grupos, enfim, existe um procedimento ali, um padrão de procedimento para reset de senha, tá? Então, o que que acontece? Nem sempre aquela falsa sensação
de aquela falsa sensação de praticidade, de facilidade de algumas informações, de reset, como é o caso de DVFs, que simplesmente o pessoal tá aí colocando nos grupos a senha do dia para desbloqueio da Intelbras, por exemplo. Isso é muito complicado. Qualquer pessoa que tiver acesso ao teu DVR, na frente do teu DVR, ele vai colocar aquela senha, ele vai entrar, ele pode alterar gravações, ele pode apagar gravações, ele pode mudar a senha do equipamento também. Ok? Vamos pegar aqui, ó, aquela equipamento da Hikvision, aquela câmera da Hikvision, ela está agora com IP, vamos ver, 70. A Intelbras está com IP7, deixa eu ver qual é a IP que ficou a nova ali da Hikvision. Vamos fechar aqui e vamos executar o SADP ali. SADP. Então, localizando agora aqui o SADP. Trancou o áudio, hein?